começar. Faço parte do cenário e devo conferir. A vida no momento vai se transformar. Acredito na mudança e estou aqui. Bom, o que você entende por ambiente? O ambiente é o local onde a gente vive, onde a gente está naquele determinado momento. Bom, o ambiente pra mim é o local onde a gente está, né? A gente frequenta, a gente faz o ambiente. O que você entende por ambiente? O lugar onde a gente está inserido, o lugar onde a gente convive, desenvolve as nossas atividades, o lugar onde a gente vive, né? O lugar onde a gente está inserido. O que é ambiente? Onde eu moro? E como fazer? Se o futuro é amanhã, não temos tempo a perder. Tá ali e tô vendo, se precisa tô chegando. Bastou compreender pra completar o que estava faltando. Juntos escrever a nova história da atualidade. Construir com a sua parte uma nova realidade. Qual é o seu ambiente? Eu tenho muitos ambientes. Eu tenho o ambiente da escola, eu tenho o ambiente da minha casa, da outra escola que eu trabalho. O ambiente onde eu tô naquele momento. Qual é o seu ambiente? Meu ambiente de trabalho, onde eu gosto de estar 24 horas por dia, é nessa escola. Cuidando, ajudando. Esse é o meu ambiente. Qual é o seu ambiente? Eu sou um cara de vários ambientes, porque eu circulo entre duas cidades, entre duas escolas. Basicamente um ambiente escolar, um ambiente da comunidade aqui da Balsa, que eu tenho cada vez mais conseguido captar a sintonia do bairro, né? Como a gente próprio fala, me ambientalizar. É isso que eu tenho feito, né? Eu tenho conseguido captar esse e entrar em sintonia cada vez mais, o que não é tão fácil assim. A gente compara com o morador daqui do bairro, morador da escola. Eu cheguei aqui o ano passado na escola, né? Então demora um tempo para a gente conseguir pegar a dinâmica do ambiente, saber como as coisas funcionam e tal. Qual é o seu ambiente? O meu ambiente é a minha escola, o meu trabalho aqui, é a minha casa, o ambiente que eu convivo com as minhas pessoas e alguns lugares onde eu faço as minhas relações sociais, por exemplo, a escola da minha filha. Abre os olhos que o melhor está indicando a direção. Se liga na informação, tem a ideia pra trocar. Cada um será todos e com força vai somando. Não vou piorar aqui parado reclamando. Qual é a sua contribuição para o ambiente que você vive? A minha contribuição, acredito que ela seja muito mais social, né? No sentido de que eu trabalho com jovens, como professor, como educador. E a contribuição no sentido de desenvolver uma consciência mais crítica, uma consciência de identidade, de memória, uma consciência política em relação ao meio, né? Em relação não só ao meio ambiente, mas em relação ao meio social que as pessoas estão inseridas. Eu acho que essa acaba sendo a minha contribuição maior, né? Bom, por exemplo, em todos os ambientes que eu vivo, cuidar, não atrapalhar o andamento das coisas. Na escola, procuro contribuir, mostrando para os alunos a importância de cuidar do ambiente, que a escola é da gente. Em casa, eu separo o lixo, eu acho que tem essas coisas, não faço barulho com meus vizinhos, é por aí. Ó. Venha, vamos todos compor um mutirão. Ser mais um se divertindo nessa mobilização. No local e no global, atitude consciente é o clube ambiental que vem cuidar do ambiente. Novos tempos chegaram, rumo à educação. É o clube ambiental multiplicando informação, cultivando o ambiente que está dentro da gente. Ser mais uma engrenagem, um modelo diferente. Novos tempos chegaram, rumo à educação. É o clube ambiental multiplicando informação, cultivando o ambiente que está dentro da gente. Ser mais uma engrenagem, um modelo diferente.